tem a travessia. É, as pesquisas colocaram a Adriana Costa, ela não teve nenhum problema com isso, tanto é que ela até nem usa mais título de delegada. É a Thaís Lobo, ela tá lembrando que a sua colega delegada Adriana Costa não se incomoda de ser chamada de Adriana e não ser chamada de delegada Adriana. É, mas eu também vejo que ela está escondendo o PT, o vermelho, está escondendo a estrela, está usando roupa branca. Mas ela, a figura dela como delegada, ela não é lembrada para essa figura. Ela é lembrada como filha de um ex-prefeito. Ela faz questão de todo o programa dela, está colocando: eu sou filha do prefeito tal. Não, eu não sou filho de prefeito não, minha mãe era zeladora. Meu pai faleceu, eu sou o caboclo trabalhador que vem nessa eleição. Que foi professor, que foi engraxate, que foi auditor fiscal, que foi delegado, que venceu pelo próprio trabalho. Eu não tenho a militância. A candidata que você mencionou, ela tem a militância do partido, ela tem a prefeitura de Goiânia. Ela doou apenas para um partido 3 secretarias para ter o apoio. Eu não tenho isso, mas ela esconde que ela esconde o atual prefeito Paulo Garcia. Ela não lembra desse prefeito. Ela não lembra do PT. Ela não lembra que ela foi parceira do PMDB. Né? Se Goiânia está uma nojeira hoje, é graças ao ex-candidato Iris Rezende, que colocou Paulo Garcia, mas ela não se lembra nenhum momento dessa. Ela não se lembra que ela foi diretora da Polícia Civil do governo Marconi. Eles não se lembram que há pouco que o Marconi agora chamou, foi que ressuscitou o Iris novamente para vir para a campanha. Ela não mostra o retrato dela com o Marconi agora na ampliação da concessão do transporte coletivo. Né? O senhor lembra do seu passado com